escola. Nós trazemos aqui, infelizmente, não tem som. Trazemos aqui a questão do aluno que faz a opção pelo nome social. O nome do cidadão é Marcos Vinícius, conhecido. Ele quer ser conhecido como Palomo. A escola resiste e o sonho dele, o sonho do jovem, é ser atriz pornô. Muitos de vocês já viveram o ciberbullying, aquelas pessoas que fazem o fake no Facebook de vocês, falam por vocês, maltratam. Dentro da escola é uma realidade. Precisamos trazer esses fatos para a discussão. Iamos nos prolongar mais, mas não tem som, aí não dá para fazer. Vamos começar nosso trabalho. Maravilha, tem marido, tem mulher maravilha, tem batida.